cedar combi on a hippie trailhead full of zombies. I met a strange lady, she made me nervous. She took me in and gave me breakfast. And she said, do you come from a land down under? A women go and men wonder. E aí galera do canal, beleza galera? Se não for inscrito, se inscreva. Já vai deixando aquele like aí pra fortalecer o canal, beleza? Dá uma força aí, Cristiano Pop 110, se inscreve no canal, beleza? Esse aí é mais um vídeo diretamente aqui de Goiânia, Goiás. Quer deixar um salve aí pra toda a rapaziada, toda a galera aí inscrito no canal. Valeu, galera, por assistir meus vídeos, por ver meus vídeos aí. Então é isso aí, galera. Compartilha o vídeo. Vamos que vamos, e é nóis. Devagar aqui porque minha moto, minha Pop 110 tá limpinha, né? Tá passando essas águas aí pra sujar e é tenso. Aí não rola não. Olha os buracos aqui do manhã aí. Não tão barulhento, mas tá show de bola esse escapamento aqui. Então é isso aí, galera. Vamos que vamos, mais um vídeo diretamente aqui de Goiânia, Goiás.